top 3 pagadoras de dividendo para longo prazo. Ele pediu para te perguntar, Flávio. Quem não gosta de dividendo, né, gente? Puxa, não dá para poder deixar passar essa. Olha, eu gosto, eu não vou falar de empresa, mas eu vou falar de setor, pode ser? Tá. Eu acho aí que tem o setor de energia, que é um setor aí que a gente pode explorar muito, principalmente na parte de transmissão de energia. Transmissão de energia, para quem não sabe, é a infraestrutura para transmitir energia elétrica. Ele tem contratos de longo prazo, que tem um risco de crédito extremamente baixos, tanto que o pessoal brinca, é quase como tu comprar uma nota do Tesouro Nacional, porque tu compra um fluxo de caixa corrigido pela inflação. Então, o setor de energia, que tem uma demanda inelástica, esses contratos longos, são extremamente interessantes. Outro setor aí, o setor de seguridade. Então, a parte de seguros, ela também tem um fluxo de caixas extremamente previsível e costuma pagar bons dividendos. A gente tem aí BB Seguridade, tem a Porto Seguro aí, que pode ser super interessante. E o terceiro, gente, os bancões, né? Hoje a gente tem nos bancões grandes estruturas que tem ali fluxos de caixa razoavelmente resolvidos. A gente tem bancos aí que são extremamente, que tem balanços extremamente sólidos. E se a gente for olhar a expectativa, mesmo com a expectativa de crescimento das fintechs, eles têm algumas linhas de nicho de mercado que talvez levem algum tempo para ser quebradas. Então, como são empresas que já são grandes, consolidadas, e elas provavelmente não vão dobrar, triplicar de tamanho, elas provavelmente acabem se tornando, elas já são, mas talvez isso até se intensifique, que é a distribuição de proventos. Então, aí são 3 setores que eu olho com bastante carinho. Energia elétrica, né, tanto transmissão quanto geração, a parte de seguridade e a parte de bancos.